Quer aprender a ter resultados como esse na internet sem precisar aparecer em vídeos no YouTube? Então clica no botão aqui embaixo, faz a sua inscrição no meu treinamento Ranqueamento de Vídeos no YouTube, o Pulo do Gato, que lá eu vou te ensinar tudo o que você precisa saber para trabalhar com o YouTube em vídeos onde você nem precisa aparecer. E no vídeo de hoje do canal, São Paulo e Palmeiras, direto do CT com retornos, desfalques, possível escalação e tudo sobre o clássico pela Copa do Brasil quinta-feira, além de especulações do mercado da bola. Então vambora pro vídeo. 1, Palmeiras 0 no Morumbi na semana passada. Quinta-feira se enfrentam Palmeiras e São Paulo no Allianz. A novidade boa para o Palmeiras é que está todo mundo de volta, né? Zé Fora o Rafael Arthur. volta, menos o Arthur que não pode jogar, mas o Rony já jogou, vai jogar. E o Abel Ferreira também absolvido, está de volta. O Arnaldo falou um negócio, foi aqui mesmo que o Arnaldo falou, que arbitragem e o STJD são a mesma coisa. Depende das pessoas, quem é, quem não é, quem está no dia, quem não está, quem ele é, quem vota, quem não vota, quem decide, quem julga. O É, Zé inter... é, Rafael não, não. falou, fomos roubados e foi absolvido. O Michel Araújo, no jogo contra o Corinthians, falou, estão jogando com 12, pumba, tomou um gancho de suspensão. A falta de critério, né? Em todas Veja, as instâncias. não, Impressionante. a gente tava falando de arbitragem, passa por tudo isso. Claro. Veja o julgamento ao vivo. Ah, é um deleite, né? O Abel foi chamado de Braga várias vezes, né? Nossa. Realmente é Eu acho tudo difícil. errado nessa história, porque o que a gente vem falando são questões diferentes. Eu acho que a punição do Michel Araújo foi exagerada, como seria a do Zé Rafael. Em relação ao Abel, acho que ele deveria ser punido pelas constantes expulsões. Mas tudo marcado na semana que vai ter um jogo decisivo em É, isso é casa demais, né? é completamente casuístico. Então não existe esse negócio. Agora, uma coisa, o Abel foi expulso contra o Fortaleza, é a oitava expulsão, que ele seja punido por isso. Ou o Abel foi lá, se deu com o Caleri. Também acho que não deve ser punido. Ele deveria ter sido expulso na hora. O juiz não expulsou, vai expulsar o cara depois do jogo? Não vai, né? Então acho que é essa situação. Acho que o Palmeiras não teria esses Se desfalques fosse nessa contrário, seria semana. Seria diferente. injusto também ter nessa semana especificamente. E acho que os reforços do Palmeiras deixam o time mais forte. O Zé Rafael e o Rony são jogadores insubstituíveis. E o São Paulo, o Caleri e o Luciano treinaram, né? O Alan Franco ainda não. O São Paulo tem algumas dúvidas aí, mas boa parte dos titulares foi preservada no domingo contra o E Bragantino. Danilo Pérez fala, se o Dorival conseguir com esse elenco, com 300 desfalques, ser campeão da Copa do Brasil, passando por Palmeiras, Corinthians e Flamengo, Nossa, sim. merece uma estátua do lado do Tele, Olha, aí já aproveita e faz a do pelo olhar. Muricy junto, que merece em vida. Realmente, se o Dorival fizer isso, o Nossa cara Senhora. tira a estátua do Tele e põe a do Dorival lá, né? Não, faz uma com duas cabeças. Isso, faz uma, mas é isso. Faz uma estátua. Agora, Tirone, eu adoro projeção. Eu adoro projeção. Se o São Paulo passar pelo Palmeiras, o São Paulo é finalista da Copa do Brasil. Que isso? Tem Corinthians no Ah, caminho. mas Tem uma assim, coisa que é. Olha, vou mais além, hein? Acho que o São Paulo, passando do Palmeiras, pode quebrar o jejum histórico de Nossa não ter ganho a Senhora. Copa do Brasil. Aí o Que Dorival. isso, hein? Tira a estátua do Dorival. Só porque o treinador é bem melhor que o É bom time. de ver. O treinador é Ah, bem, você, o treinador, essa equação eu o adoro. treinador é bem melhor Treinadores que o melhores que o time. E o time. treinador está numa fase, certo? Até na questão, as pessoas não acreditam nisso. Tem muito treinador bom que não consegue ganhar título. Muitos, nem estadual. Fazem bons trabalhos, os caras não conseguem ganhar. Tem outros treinadores que fazem trabalhos razoáveis, mas dá um encaixe e os caras batem campeão. O Dorival está numa fase, eu acho, cara. Melhor fase da carreira dele. E acho que E os olha. títulos da Libertadores, da Exato, Copa do Brasil, quebraram essa marra, né? deram um laço gigantesco para ele. Você ganha confiança, né? Exatamente, eu acho, Eu já cara. perguntei isso para você, Massa, mas Se o São Paulo passa e continua à frente de título, o São Paulo tem que colocar os jogadores recuperados no elenco, né? Então, o Pato estreou, esse é reforço. Faltou o Scarpa na lista. Não, Não, botou, tu falou. falou. Botei? Esse 18. nome tá sempre em primeiro lugar. Agora, o Pato estreou. O Wellington, o Erisson, o Moreira, o Thales, eles estão prontos a voltar a serem relacionados. Contra o Palmeiras, já na quinta-feira, o esperando. Dorival vai cortar um atacante do banco, coisa que não acontecia há 1.000 anos. Então o Marcos Paulo pode ser cortado da lista para a entrada do Pato, se voltar o Luciano Calleri. Então o São Paulo não vai contratar na janela. Agora o São Paulo pode ter volta do departamento médico que recheie o elenco para disputar competições como o São Paulo está disputando. Vai ter o Medellín ou San Lorenzo na Sul-Americana e vai precisar de jogador também. Ontem me perguntaram se o São Paulo estaria contratando o Johan do Atlético Mineiro. Não sei se vocês já ouviram isso. Foi a primeira vez que eu ouvi também.
Aí seria uma questão da dívida que tem com a venda do Patrick. Sim, o Atlético está querendo dar um jogador em vez de pagar. E aí seria o Johan. Foi o que me falaram. Eu não tenho essa. Estou atrás dessa informação ainda. Jogador comum, na minha opinião. Eu não é grande reforço. Quem que foi o primeiro oferecido era uma coisa assim surreal. Alan Franco, equatoriano que não joga. Não Alan Franco. Sim, o volante aquele que veio. Que não joga, era do Del Valle, né? O São Paulo não topou. O Danilo Pérez recebeu pelo Patrick e pelo Léo. Existem muitas dúvidas em relação ao time do São Paulo, até pelas novas lesões, né? Que vai jogar contra o Palmeiras na próxima quinta-feira. O que a gente pode trazer neste momento? Jogadores que foram preservados em Bragança, esses todos retornam. Rafael goleiro, Rafinha lateral direito, Caio Paulista, Gabi Neves e Pablo Maia. Esses jogadores estão à disposição. O Arboleda e o Rodrigo Nestor, que entraram no decorrer da partida, também deverão estar no time titular. A grande dúvida está principalmente no setor de criação e ofensivo do São Paulo. E aí eu explico, Bruno. Na criação, o Michel Araújo voltou de lesão, mas não fez lá uma grande partida contra o Bragantino. O Dorival pode fechar com o Alisson ou colocar um terceiro atacante, o Wellington Rato, ou apostar que o Michel Araújo vai estar melhor condicionado fisicamente para esse jogo. E no ataque, os dois principais problemas, Calleri e Luciano, os artilheiros da equipe. Ontem eles fizeram um trabalho no Refis e uma parte no campo com o grupo que não jogou diante do Bragantino. Hoje a expectativa é que eles trabalhassem integralmente com o grupo. Se isso acontecer, estarão confirmados. E aí serão o poder de fogo do São Paulo para esta partida. O Alan Franco, diferentemente desses dois, não trabalha há 6 dias e se hoje não for a campo, dificilmente terá condições de jogo. Com isso, o Diego Costa deve formar a dupla de zaga com o Arboleda. São Paulo luta por título inédito, caminho mais fácil neste momento para chegar à Libertadores e por mais 9 milhões de reais na sua conta se conseguir eliminar o Palmeiras e chegar à semifinal, Bruno. E boas notícias. Calleri já não sente mais dores nas costas, treinou. Luciano também não tem problema na panturrilha, treinou o tempo todo. E os dois basicamente estão confirmados no ataque do São Paulo para o jogo contra o Palmeiras. Mas tem o outro lado. Alan Franco, pelo 6º dia seguido, ficou só no Refis. E a chance é mínima dele ser aproveitado. Por isso, Diego Costa deve formar a dupla de zaga com Arboleda. Só jogou no finalzinho contra o Bragantino no último domingo. Também todos aqueles que foram poupados em Bragança estão treinando normalmente à disposição de Dorival. Goleiro Rafael, lateral direito Rafinha, que sequer viajou para o interior do estado, Caio Paulista, Pablo Maia e Gabi Neves, que ficaram no banco de reservas. Neste momento, falta ainda um treino nesta quarta-feira, mas dá para a gente já começar a pensar num esboço do time do São Paulo para tentar a classificação à semifinal da Copa do Brasil. Rafael no gol, Rafinha, Diego Costa, Arboleda e Caio Paulista, Gabi Neves, Pablo Maia e Rodrigo Nestor, Luciano e Calleri. Tá faltando um jogador. Pode ser um cara de meio campo, como o Alisson, ou até o Michel Araújo, que voltou de lesão em Bragança, ou pode ser um terceiro atacante. O Wellington Rato, Juan, Marcos Paulo são jogadores que estão tentando uma possibilidade de jogo contra o Palmeiras. O São Paulo joga não só pela classificação e pelo título inédito, joga por 9 milhões de reais, caso se classifique nos cofres, para ajudar a sanar a situação financeira que não anda boa aqui no CT da Barra Funda, muito ele, menos. Calleri, não admite ficar fora, tá? Ele fala que não admite ficar fora e que quer sempre ajudar. E isso acaba virando assim, não só transformando ele num líder, num cara que é querido no grupo, mas também um cara que é referência. Calleri, claro, está treinando, teve essa imagem que o São Paulo publicou do Calleri em campo, mas existem cuidados e o Calleri está tomando esses cuidados, fazendo fisioterapia 3 vezes por dia, recuperação manhã, tarde e noite, para estar minimamente inteiro em campo contra o Palmeiras. O papo interno no São Paulo é, o Calleri vai jogar nem que tiver só com uma perna, né? Só para usar um exemplo aqui para vocês. O Calleri vai estar em campo, quer muito estar em campo, e o São Paulo que ganha, né? O torcedor de São Paulo que ganha com essa vantagem que é mínima, mas é uma vantagem que eles levaram para o Allianz Parque do primeiro jogo lá no Morumbi, certo? Hora de falar sobre o São Paulo, quero explicar para vocês o que há de verdade no boato de que o Tricolor tem tratativas com Igor Coronado. Esse nome não é novo, certo? Contei para vocês algumas semanas atrás que o meio atacante brasileiro, que veste a camisa 10 do Al Ittihad, lá da Arábia Saudita, ele era alvo de vários clubes brasileiros. Coronado deu uma entrevista recente ao GE, admitindo, confirmando essas tratativas, ele disse o seguinte, abre aspas, teve muitas coisas, mas as mais concretas foram de Botafogo, Vasco, Flamengo e São Paulo. Ele se refere a essas como propostas oficiais, com papel timbrado.
Coronado estava ficando em fim de contrato no Al-Ittihad, o contrato terminaria em junho e ele poderia assinar um pré-contrato para se mudar para onde quisesse. O Al-Ittihad, encantado com um bom futebol pelo meia brasileiro, lhe ofereceu uma renovação de contrato um pouco menor na comparação com o último vínculo, mas muito superior a tudo que ele ganharia no futebol brasileiro. E agora, em meio a esse contexto, surge a especulação de que o São Paulo pode contratá-lo. Entre os motivos, o fato de o Al-Ittihad estar contratando um monte de estrelas, não sobraria espaço para o Coronado. Não é o que eu consegui apurar. Tanto o São Paulo quanto representantes do atleta asseguram que não existe nenhuma tratativa. O São Paulo, inclusive, assegura que não tem condição financeira de competir com a grana investida pelo Al-Ittihad. Dessa maneira, o Coronado continuará no clube saudita. Por falar em tricolor, deixa eu trazer uma notícia boa. O zagueiro Matheus Belém, de 20 anos de idade, eleito craque do jogo contra o Red Bull Bragantino, domingo 0-0, em Bragança Paulista, tem contrato com o São Paulo só até janeiro do ano que vem, e isso vinha causando preocupação no torcedor do São Paulo. Foram vários os casos recentes de jogadores que deixaram o tricolor de graça ou quase de graça. Mas o São Paulo, nas últimas horas, conseguiu avanços importantes. Embora ainda não exista a renovação de contrato assinada, coisa ficou bem alavancada. Atleta que está desde o sub-13 no São Paulo, havia passado no sub-11 e sub-12 pela Portuguesa, fez seu segundo jogo profissional justamente contra o Red Bull Bragantino. É, pessoal, vamos começar falando aí das especulações, né? Com relação ao meia da Al-Ittihad, foi mal, mas nunca ouvi falar. De acordo com o Nicola, não existe ainda, né, essas tratativas. E o Arnaldo foi cirúrgico com relação aos reforços, né? O reforço ideal seria os reforços que viessem do DM, né? Então, ou seja, tem quatro nomes que estão para vir, para voltar já há um tempinho, né? Thales Costa, Wellington, Erisson e Moreira. Já estão treinando em campo faz tempo, né? Esperemos aí que volte logo, né? Com relação ao jogo do Santos, Quem sabe, até porque a gente não sabe como é que vai ser o confronto do Palmeiras, vai ser tudo muito próximo. É um confronto no Morumbi importantíssimo também para o desenvolvimento do São Paulo pelo Campeonato Brasileiro, vídeo que o São Paulo está aqui perto do G4. Então, começar a pensar em usar esses jogadores, né, gente? Não é possível, porque essa demora toda. O Palmeiras, por exemplo, já recuperou o Zé Rafael, o Murilo, que já machucou o braço, já recuperou. Até o Jailson, que teve uma contusão séria, já está recuperado. Então, assim, Vamos aguardar. Mas vindo do mercado da bola, acho muito difícil. Qual são o Johan do Atlético Mineiro? Esquece. São Paulo quando deve tem que pagar? Os dois quando deve tem que pagar o São Paulo. Então tem que pagar o Patrick, tem que pagar o Pelé com relação ao Vasco e assim por diante. Pra pegar mais um, o São Paulo tá cheio de mais um. Entendeu? O elenco do São Paulo é muito homogêneo, muito igual, seja reserva e titular. Você precisa de caras fora de série, senão deixa quieto. Usa o que você tem, aproveita a base, é assim que tem que ser. E por fim, com relação ao clássico, né? O que aconteceu no TSTJD era mais do que sabido, com todo respeito, né? O Palmeiras está dando baita pressão junto à CBF STJD. O Zé Rafael falou até uma fase mais pesada do que o próprio Michel Araújo e não levou punição, porque um jogo importante pela frente, não dá pra entender, dois pesos, duas medidas. Mas o Abel Ferreira tinha que ter sido expulso em campo. Depois disso, não, aí, gente. Não adianta, esquece, não ia ser. Bom, confronto de quarta final da Copa do Brasil, imagina o Palmeiras sem Zé Rafael e Abel Ferreira por causa do TRTJD. Aí os caras iam parir, né? Já estão batendo nessa tecla há semanas. Agora, ninguém falar do pênalti não marcado pro Flamengo, né? Então, assim, sempre dois pesos e duas medidas. Mas já é histórico do futebol brasileiro, a verdade é essa. E tem que ganhar dentro de campo, esquecer a arbitragem, buscar inicialmente não tomar gol logo no início da partida e depois ir cozinhando, e quando tiver uma oportunidade, tentar sair na frente do marcador para ter alguma chance aí contra a equipe Alviverde. Então é isso, pessoal. O São Paulo aí treinando, se movimentando pro jogo de quinta. Falta pouco, então você já sabe. Notícias, novidades, últimas, qualquer informação do São Paulo Futebol Clube, você vê aqui no canal do Mazorra SPFC. Eu sou Marcelo Mazorra, então, se você não é inscrito, se inscreve. Se você já é inscrito, dá aquela força, dá aquele likezão, deixa seu comentário. Sua expectativa, o que você acha que vai acontecer quinta-feira entre Palmeiras e São Paulo no Allianz.
Então é isso, uma ótima quarta-feira a todos e valeu! Quer aprender a ter resultados como esse na internet sem precisar aparecer em vídeos no YouTube? Então clica no botão aqui embaixo, faz a sua inscrição no meu treinamento Ranqueamento de Vídeos no YouTube, o Pulo do Gato, que lá eu vou te ensinar tudo que você precisa saber para trabalhar com o YouTube em vídeos onde você nem precisa aparecer.